Salve aí, galera. Presa está fácil. Olha só, galera, vou aproveitar aqui, ó, na época que eu fiz um vídeo aí do meu pendente, né? Vou deixar o link para vocês, quem não lembra. E acaba que a gente também um dia aí até precisa aí de um vídeo aí de outras pessoas para eu mostrar vocês aqui, ó, como que eu fiz minha lâmpada de LED que queimou aqui. E eu lembrei que teve um parceiro aqui de Sete Lagoas, que até saiu aí no prêmio aí de cidadão, mostrando como recuperar a lâmpada de LED que havia queimado. Aí eu fiz aqui com a tô fazendo aqui com a minha também. Olha só, para me retirar aqui, pedir o Vinícius me ajudar aqui, né? É para retirar ela apenas essa tampa aqui, ó, ela é bem firme mesmo, que ela é colada. Aí você fazendo bastante força, ela vai soltar. Você vai ter acesso aqui aos LEDs. Eu usei um multímetro aqui, ó, para testar. Não sei se o multímetro de vocês vai ter esse teste igual o meu, que o meu tem um teste de continuidade. E com ele aqui, ó, eu consegui identificar aqui qual dos LEDs que tá queimado. Olha só, tá dando para vocês verem que tá acendendo. Os outros aqui, ó, também acende. Todos eles aqui estavam acendendo e é igual luz de brake light de freio de carro, né? Esse aqui, ó, ele não estava acendendo. Então eu fui fazendo o teste em todos os outros aqui que estava acendendo, né? Tem uns aqui que é o contrário. Você inverta o teste seu aí, ó. Tá vendo? Porque tem a polaridade, né? Positiva e negativa. E o meu multímetro aqui é no teste de continuidade, que eu fiz o teste. Então, se um dos LEDs queimar, ela não deixa acender nenhum dos LEDs, né, aqui, hora que você colocar no pendente. Então, o que que eu fiz? Identifiquei que era esse aqui que estava queimado. Aí vim com apenas uma chave de fenda da ponta bem fininha mesmo e ranquei ela, né, daqui onde ela fica soldada na placa. Aí você vem aqui e vai fechar o contato dela aqui, ó, com o ferro de solda para quando fechar o contato aqui, ela vai deixar passar o contato para os outros LEDs e com isso vai acender. Aí você confere se ao fechar aqui o contato, ó, pode dar para ouvir aí, ó, o bip no meu multímetro. Se não fechar o contato aqui, ela não dá passagem. Aí que agora, ó, ela tá funcionando, ó. O pendente vai voltar a funcionar novamente, ó. Apenas sem um LED, mas ainda vai ter a mesma luminosidade de antes. Aí que agora é só encaixar meu copinho. Tem aí, ó, a claridade novamente para, né, trabalhar no carro aí quando tá escuro, né, lâmpada econômica. Já ia descartar a lâmpada, mas lembrei aí dessa situação. Tô compartilhando com vocês. Então, galera, é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Se o vídeo foi útil, curte aí pra gente. Se não é inscrito no canal, se inscreva para estar recebendo as notificações. E aqui é assim, a gente aprende e compartilha com vocês também. Valeu, forte abraço aí.